Fala, doutor. Peraí, deixa eu botar o som aqui. Fala, Pedrão. Pô, esses dois que vão dar aula hoje são duas figuras, cara. Fala, cara. Qual é? Bom dia. Deixa eu Qual é, falar. Pedrão? Qual é, Pedrão? O mentor da história, porque, pô, meu irmão, pô, meu irmão, ficar de frente com um cara desse aí, meu irmão, tá dividindo um pouco do conhecimento dele, pra mim já é um. Quem conhece é o Rafael, nosso amigo menino lobo. Tá ligado que o moleque é um sucesso. Não, o cara é brincadeira mesmo. O Rafael foi. Desde que eu conheci o Rafael, assim, eu fico muito impressionado toda vez que eu vou ver ele treinar, assim, cara. Ele e o Feu, para mim, são dois exemplos até parecidos, assim, de Nosso como é que Pedrão. pensa o jiu-jitsu. É jiu-jitsu de Nosso alto. Pedrão. Cortou ou não? Final de estadual. É, então. Flávio Feu e Menino Lobo, acho até parecidos os dois, que é jiu-jitsu eficiente para frente. E com bastante vigor físico, bastante vontade mesmo. Mas é bom, é isso mesmo, pô. Mas de qualidade, de alto nível, jiu-jitsu de alto nível mesmo. Com certeza, com certeza. E Vamos croquete lá, foi né? só, pô, a lenda dos Emirados. Já era uma lenda lá no Brasil, viu? Virou uma Pô, lenda dos ai, Emirados também, pô. não. Se O fosse para falar. croquete, ele fala que vai começar para treinar devagar, ele vai atropelando. Não se confiem nele. É o Fla-Flu! Ele não... Aí, galera, alguém tem alguma coisa, tem algum comentário a ser feito sobre isso? Algum comentário a ser feito com relação a isso com o Jorge, neném, acabou de falar? Diego Croquet, que chega e fala, porra, soltinho, cara. Ah, ó, meu irmão, a carinha de. Ó. Chega bichinho de morto, velho. Entrei. Ô Pedro, eu tenho uma história antiga que ele me fez quase vomitar. Pode falar. Isso não, Jorge. Pode falar. Não, isso é particular, isso é particular. Agora tem que falar, Jorge. Não, agora vai ter que falar, mestrão. Vai ter que falar, tio. Pô, na faixa roxa, cara. Moleque. Ô Pedro, eu posso falar um minuto, rapidinho? Pode, claro, Croquete. Meu Croquete é. irmão, esse cara e mais dois alunos meus formados e tudo, um está nos Estados Unidos, o outro foi para Brasília, Top Team, sei lá para onde foi. Eu tinha acabado de jantar, almoçar, sei lá, né? Aquele corre-corre dia a dia, né? Vivendo jiu-jitsu. Meu irmão, esses caras me amassaram de uma tal forma, falaram que iam começar leve comigo. Eu já era preto e eles ainda eram faixa roxa, faixa marrom, cacete a quatro. Mas depois, meu camarada, eu corri atrás. Mas é um garoto maravilhoso, essa dupla aí é maravilhosa. Eu tive Jorge, esse só mais uma, mais garoto. uma. Não, Jorge, só mais uma. Voltando lá de Valença, lá do Rafael, do carro. Fala aí. Quando eu fui fazer seminário lá no Valença, lá em Faixa Valença, azul, no moleque, Rafael fala aí. Simões, esse cara aí, cara, ele quase que me matou na subida lá daquelas rodovias lá. Ele entrou com o carro junto com uma carreta e a carreta jogando a gente para fora. E eu falando, cara, eu tenho que fazer seminário, eu tenho que bancar ainda minha família, o cacete a quatro, eu vou morrer. Calma, tio, tio é o caralho. Um abraço, Pedro. É, meu irmão, é Um história, abraço, é história, é história. Bom, Então, galera, só para deixar bem claro aí, obrigado aí pela participação de todos vocês aí. Não tem, a gente não fez nada mirabolante e, enfim, mas eu espero que vocês gostem de dividir esse momento aí com a gente, tá bom? Tá. beleza, vamos lá, galera. Obrigado, cara. Acho que valeu. Os Vou botar os pisos atrás da gente. Fica essa pertinha. Então, vamos começar numa posição que eu sempre faço aqui, galera. Tá dando pra ouvir, galera? Tá dando para ver, tá dando para ouvir. Tá um pouquinho baixo, mas a gente fica quietinho aqui. Tá. É que fica. Ah, é. Respeita onde é que tá? É polícia, é PM, isso aí? Vai. Aqui, galera. Então, a gente vai começar aqui numa posição que eu sempre faço partindo da guarda 50-50. Então, eu vou começar na 50-50 normal aqui. Pode ser com pegada ou Quer que sem. fique de lado, galera? Ah, tá. Aí tá minha falando, né? Então, essa é a minha perna direita. Eu vou fazer como se fosse um gancho atrás das costas dele. Eu vou ter que estar levantando sempre a minha perna e fazendo tipo um gancho atrás das costas dele. A outra perna, eu vou abrir, não vou deixar ela mais cruzada na 50-50. E vou entrar como se fosse um gancho dela viva.
fazendo um ganchinho aqui, levanta um pouquinho, isso, fazendo um ganchinho lá na outra perna dele. Daqui eu vou girar, empurro a perna dele e vou entrar embaixo dele aqui, tá vendo? Depois eu vou chutar as duas pernas e cruzar a guarda invertida. Tá, volta lá, então fazer de novo. Croquete, solta esse negócio aí, Croquete. A gente está ouvindo. Então, começa lá na 50-50. Tá? Vou manter a pegada aqui. Entra outra perna como se fosse um dela riva. Vou girar, entrar embaixo dele. E depois vou fechar a guarda invertida. Pronto. Então a gente vai parar aqui. E eu vou ver o pessoal fazendo um pouquinho lá, tá bom? Só esse movimento aí, galera. Por favor. Deixa eu fazer mais uma vez. Aqui. Ó, oh, galera, detalhe da perna. Um ganchinho na costa dele. O outro ganchinho vai entrar lá na outra perna. Agora eu giro e entro embaixo dele, fechando a guarda invertida. Vamos parar aqui. Aí eu vou ver se o pessoal tem alguma dúvida. Beleza? Deixa esse giro aí, só esse giro aí, galera. Show de bola. Vamos lá, vamos lá. Tá. Deixa eu ver quem tá tentando, o Pedro. Pô, pode crer. Aqui a Ana Paula. Isso aí, Ana Paula. Agora chuta sua perna esquerda. Quem, Ana Paula e André Luiz. Tem que chutar a perna esquerda e deixar a guarda invertida. Aí o Pedro dá uma cena. É, isso, entra, agora fecha a guarda invertida. Vai ser uma guarda normal. Isso, parou aí. Aqui, vamos ver se tem mais gente. Como gira aqui, Cruzeiro? Fica só aqui, ó. Aqui, aí, beleza. Aqui é da de novo, Rafa, mais um resto aqui. Tá, vamos fazer mais uma vez aqui. Tem a Poliana então, fazendo ali também, ó. Tá, tá. Deixa eu ver. Vamos voltar lá no Zoom. Aqui. Cadê o da Poliana? Ah, isso aí, Rui, certinho. Vai lá. Pode fazer lá, o Croquete. É. Maurício, o teu gancho ele vai vivo aqui em cima, tá ligado? Na altura do quadril. Ele faz uma alavanca pra me chutar, tá ligado? Tá vendo? O gancho com a perna direita. Aqui, entra atrás das costas aqui, ó, dele. Na verdade, isso aqui tá vivo, ó. Eu controlo ele. Controla. E depois o ganchinho da esquerda entra lá também tratando aqui, ele. Aqui, galera, ó. Eu tô todo travado aqui, brother. Tá vendo? Uma perna lá atrás das costas dele, a outra perna na frente do quadril. Agora eu vou puxar ele um pouquinho, girar, entrar embaixo, do quadril. E depois eu subo o meu quadril e fecho a guarda invertida. Tá, vamos quebrar uma posição. Fazer ela em partes. Deixa eu ver se tem mais. Aqui. É Maurício, Maurício Cavalcante. Aí, Sérgio Rui. Agora chuta a perna esquerda, Sérgio Rui. É, não deixa ele. Não precisa cair, não. Não precisa cair, não, tá ligado? Isso. Aí o pessoal tá vendo que todo mundo tá dando direitinho. É. Mas, galera, não deixa o cara cair com. Não precisa cair, não. Pode ficar. Cara, se eu cair, eu caio, caio com a bunda no... no. Na cara do amigo. Isso não é legal. Deixa eu ver, tem uma pergunta aqui? Não, deixa eu ver. Tem alguma pergunta aí, galera? Tá no mute? Não, estamos ouvindo. Acho que o pessoal está ouvindo também. O pessoal está fazendo ainda. Ah, tá. Tem treino hoje, Croquete? Oi? Hoje não tem, vai treino. Ter treino. Hoje não tem treino. Quem tá falando? Caraca, não é isso aí, meu irmão. Agora eu senti firmeza aí. Prestigio, legal, legal. Porra! Ô, Coroa, fala comigo, velho. Acho que eles estão no mute, velho. Ah, tá gerando mute. Não, não, eles estão no mute lá, o pessoal tá no mute. Quem tá falando só eu, é a gente e o da Marcelo, de repente. Entendi. Não, mas as pessoas podem falar. É que assim, esse nosso é difícil, assim, o pessoal fica lá fazendo. Tudo bem? Oi, oi. Galera, só tenta não deixar quando você fizer aquele giro das costas ali. Aí, ó, Rui, certinho, certinho, ó. Certinho. A dica do gancho vivo ali ajudou bem, cara, que eu não tava conseguindo desequilibrar ela pra fechar ali, entendeu? É, tem que usar os dois ganchos, tanto da direita, que fica atrás das costas,
quanto da esquerda, que fica na frente do quadril. Eu vou usar como se fosse um X mesmo. Eu vou empurrar, posso puxar. Deixa eu mostrar aqui de novo. Mostra um pouquinho mais a perna que você faz o X, o que você faz com ela, que você, esse lado aí entendeu bem. Aqui, dá pra ver melhor desse ângulo. Tá vendo? A perna direita, ela fica nas costas. Eu empurro e puxo. Depois, a minha esquerda vai lá na frente do quadril. Como se dela rima mesmo. Daqui eu puxo e controlo ele. Se ele tentar fugir, afastar, eu trago ele com as minhas pernas. Depois, giro e entro embaixo. Tá. Na verdade, eu que estou recebendo a posição ali, eu não penso nem em perder meu equilíbrio para cair em cima dele. Se eu cair em cima dele, aí é que é ruim. Na hora da luta, o cara também não vai querer cair. É, o cara não vai querer cair. Vai querer ficar por cima e não tomar o um dano. Aí, Rui, tá fazendo certinho, cara. Depois fecha a guarda lá e vamos fechar uma guarda só que invertida. Fechar a guarda normal, só invertida. Depois eu vou falar. Muito bom, Tiba. Tá perfeito. Tiba tá fazendo direitinho. Cadê o Tiba? Caraca, o cara de Converê. Olha o Jorge Neném. Olha o Jorge Neném fazendo aí, minha gente. Mas tá fazendo? Cadê o Jorge? Deixa eu ver aqui. Cadê o Jorge? Cara, fica na câmera. Muito bom, Tiba. Perfeita a posição. Mizu e Jorge Neném. Brincadeira, não. Cadê? Deixa na câmera principal, Croquete. Deixa lá na principal, que você vê. É. Foi lá pra cima. Pronto. Aí, boa. Agora então, vamos dar sequência aqui. Beleza? Então, vamos fazer isso. Aqui também, né? Isso aqui, valeu. Que galera, obrigado. Então, a gente vai começar do. Tá fazendo aí, entrei o ganchinho com o seu pela riva. Ele vai me trazer, ó. Trouxe e fechei a guarda invertida. Daqui, porque gira aí, que o pessoal vira. Não, pode ser desse lado também. Então, daqui eu vou fazer pegada lá na boca de calça. Lembrando, gente, só posso fazer pegada por fora, por dentro não pode. Vou fazer pegada lá na boca de calça. Agora eu vou dar um tranco nele para tentar jogar ele de cabeça no chão. Pô, na hora ele não vai cair, mas vai desequilibrar. Daqui eu vou entrar uma mão por dentro da perna, tá vendo? Aliás, por fora, né? Passando o meu bíceps. Lá no, na pontinha da canela dele e do outro lado também. Eu vou escolher um pé dele, se tiver mais fácil, e vou atacar o pé. Tá? Vou fazer uma americana de pé. Então, como? Uma mão vai segurar lá no pé dele e a outra mão vai entrar aqui segurando o meu punho. Pegada de Kimura. Agora eu vou tentar levar o pé dele lá na direção do cóccix dele, até ele bater. Aqui, fazer de novo, mas por outro ângulo. Tá dando pra ver legal, Pedro? Tá, vocês conseguem chegar um pouquinho mais pra perto, mais pra trás, mais longe da câmera, um pouquinho mais longe da câmera. Tá muito perto. E abaixa só um... Aí, acho que vai ficar melhor. Vamos tentar perfeito, aí. Perfeito agora. Opa. Então, vem aí, Pedrão. Vem aí, Pedrão, por favor. Tá show, perfeito. Ótimo. Bem melhor. Consigo ver também. Entrei, agora divertido. Pegada lá na calça dele, na boca de calça. Agora eu dou um tranco. Dei um tranco, eu vou tacar esse pé aqui, porque eu começo a chover. Vou entrar a minha mão lá por dentro, tá vendo? Lá na frente da canela dele e outra também. Na hora, você pode até voltar um pouco mais. O cara vai querer voltar, porque ele não quer cair. Então eu vou segurar lá no peito do pé dele e do outro lado fazer pegada de americana, de figura. Agora vou tentar levar o pé dele lá na direção do copo. Só mostrar uma coisinha aqui também. Continuando. Por que que eu entrelaço as duas pernas e não uma só? Se eu estiver entrelaçando uma só, o que ele vai fazer? A outra perna dele está livre, ele pode ou passar por cima, como ele fez agora, ou chutar o meu cotovelo. Chuta lá, porque é isso. E estourar minha pegada. Então, eu vou envolver as duas pernas dele aqui e escolher um pé. Se eu achar, isso depende da hora da luta, estiver mais fácil. Ah, não tem um pé favorito. É um pouco mais fácil. O outro pé está preso, não consigo abrir. Às vezes o cara, o peso dele está um pouco mais igual nesse caso. Está para cá, está mais fácil até para esse pé. Às vezes eu vejo que tiver mais fácil. Eu vou segurar lá no peito do pé dele. A outra mão entra por trás, faz pegada de Kimura. E vou levar lá o pé na bunda dele, até ele bater. Tá?
Se eu não estiver envolvendo, o que vai acontecer? Eu até consigo encaixar o golpe aqui, só que ele tem outra perna livre e consegue chutar. Ou passar por cima, e ele pode até cair passando, que é pior. Tá bom? Então vamos dar um tempo lá para o pessoal fazer um pouco da posição e eu vou acompanhando aqui. Eu creio que a gente vai acompanhando. Aí, como... Vamos lá, vamos lá. Então. Vamos lá? O croquete é direito. Aqui, boa. Quem é esse aqui? É o Pedro Pirante. Isso, Pedro. Chuta a perna, chuta presta a perna, mais né? Divertida. É, pum. Dá um tranco nele agora. Não, antes de você. Acho que antes de... Isso, deu um tranco. Boa. Escolhe um pé. Boa. E agora leva esse pé lá na direção da bunda dele. Na bunda dele, é. Até ele bater. Aí, vamos lá. Isso, vai fechando. Tô girando. Aqui é o Ana Paula. André. É o quê? O Cabelo? Não, André Luiz. Acho que ele vai estar aí. É o Cabelo, né? Não. O André Luiz. É o Andrezão, é o Andrezão. Andrezão. É o Caveira? É o Caveira, pô. Caveira! Não, Caveira, não é, cara. Não, parece. Esse dia eu falei. Qual é o Croquete? CTC2, rapá. Desculpa, perdão. Aí o Pedro dá uma cena boa. Boa, Pedro, isso aí. Aí, deixa eu ver. Boa, certinho. Vamos ver o André Luiz e a Ana Paula aqui. Sabe o que acontece também? Eu sinto que na hora que ele faz, entra com os ganchos, ele da mesma forma que ele falou, cara, o cara pode querer correr, mas ele segurou as duas bocas da calça aqui, cara, e o cara fica travado, ó. Entrou aqui lá com o Pedro da Maceira. Ela fez uma pegada, tá vendo? Entrou, as duas mãos, isso. Agora escolhe um pé. Isso. Boa, senhora Damasceno. Aí tem mais. Vamos ver mais um. Deixa eu ver mais aqui, Pedrão. Calma aí, só um segundo. Só a galera fazendo, cara. Rodrigão, muito bom, Rodrigão. Tá perfeito, irmão. Rodrigo Otero, tá, olha. É muito amor, meu irmão. Saudade do amigo. Ah, pô, a galera ali de hack ali, claro. É, vamos ver aqui, ó. Pô, a galera de hack tá mandando ver também. Olha o segundinho. Segundinho. Rafael. Oi? Sou eu, Serafim, Brad. Cadê o Serafim? Cara, eu tô fazendo essa posição aí já. Tô tentando. Ih, tá falando, Serafim. Você pode mostrar ali a posição que tu pega o pé depois que ela já tá encaixada, por favor? Só o pé, eu tô chegando nela, mas eu não tô conseguindo levar. Entra aqui, Croquete. Serafim, só me fala, por favor, cara, se do jeito que eu vou mostrar aqui na posição, fica visível pra ti, por favor. Entra aqui pra mim, ajoelha aqui, pra entrar mais invertido aqui. Aí. Então, Pitinho, começa daqui mesmo. Isso, é só o pé. Tá vendo, Pintinho? Meu bíceps vai entrar aqui na canela dele. Os dois bíceps. Agora eu vou trazer o que tiver mais fácil no caso da luta. Então, nesse caso aqui, eu tô achando que o direito tá mais fácil. Por quê? O croquete, o peso dele tá na perna esquerda. A perna dele tá forte. Então, eu consigo movimentar a perna dele, a perna direita, mais fácil. Então, o que eu vou fazer? Trouxe. Agora, com a minha mão esquerda, eu vou segurar lá no peito do pé dele, tá? Aí vai do gosto. Tem gente que gosta de segurar aqui nos no dedinhos, tem gente que gosta de segurar. Eu vou segurar normal mesmo. Não, minha parada... Eu tô indo numa perna só. Você mantém as duas pernas dentro dos teus braços. Agora eu vou mostrar. Aqui tem que estar lá. Como é o cotovelo, tá vendo? Aqui ele não consegue atacar meu cotovelo. Se eu for atacar uma perna só... Ele vai chutar meu cotovelo lá e eu não vou conseguir dobrar a perna dele. Então, isso é um detalhe muito importante. Eu tenho que envolver as duas pernas do cara aqui. Se eu envolver, se eu só pego uma só e envolver ela aqui... Aí, beleza. Obrigado. Se eu tiver daqui e tentar atacar uma perna só, ele vai chutar meu cotovelo e abrir minha pegada. Aí eu não consigo. Ou ele passa... Entendeu? Vamos lá. Cadê? Vou deixar o Flávio Serafim, nosso chefinho. Não, beleza. Não.
A minha dúvida é só isso aí mesmo. Eu tava fazendo, mas estava com o pé por fora. Eu tenho que manter os dois pés dentro. Só faz, isso aí, então. Faz aí, vamos ver. Não, meu partner não tá aqui, não. Não dá para fazer agora, não. Ah, entendi. Dá um tapa, desculpa. Volta mais à direita. Vai para onde? Ah, eu queria ver o Márcio lá. Ó, oh, boa, Rodney. Muito bom. Excelente. Ah, sim. Jorge Luiz. Boa! É Jorge Nenê. É o Jorge! Perfeito, aí, Jorge, Jorge. Agora a joga é sua. Tem que entrar lá por dentro, o bíceps lá na canela dele. Aham, da outra esquerda. Boa, também. Flavinho, Flávio Ivo. Aí, Jorge. Fala, meu filho! Nosso astro aqui, o menino do projeto. Aí, Jorge, certinho. Foi? Aí, deixa eu ver se tem mais alguém. Deixa eu ver. Acho que a galera já estava fazendo legal. Ah, tem... Boa, Mizu, aí. Puxou ele para você, ajeitou. Entrou o braço lá por baixo, do outro lado também, Mizu. Não, tem que envolver as duas pernas. Ó, Mizu, deixou uma perna livre. Deixou uma perna livre. Vou fazer aqui de novo, tá? Pode ser aqui, eu aqui, galera, já tá aqui, ó. Entrando invertida lá, tá vendo aqui? Pode pôr o joelho no chão. Quando o meu bíceps vai ficar lá na canela dele, assim, entre o peito e o pé e a canela, aí eu consigo envolver as duas pernas dele aqui. Aí, se eu tiver uma só, o crochete vai pisar lá no meu bíceps. Galera, quando ele toda pegada. Opa, galera, aqui, ó. Quando pode crer, perna, valeu, irmão. Aqui, ó, essa perna tá por dentro aqui, ó. Eu tento tirar ela, pra que eu tenha ela, ó. Eu não consigo sair, mesmo que eu tenha que sair aqui. Ah, tá, pode crer. Boa. A perna fica presa por segurança, né, Rafael? Porra, isso, irmão, por segurança, pra ele não estourar a pegada. Ossa! Qual é, Juninho? Vamos, Messias! Qual é, Juninho? Crochete é o nosso... Pô, galera de hack maneira, geral fazendo também. Cadê o bocão? Geral. Poliana, boa, Poli! Faz aí pra gente ver, parceira, por favor. Ó, olha só o teu gancho, ó, olha só, para. A tua perna, tem um gancho aqui, pô, e é detalhe, cara, mas... Assim, para eu que estou recebendo a posição, isso incomoda. Se você não deixar o pé vivo aqui, eu acho que fica até mais fácil para tirar. Aqui, meu irmão, tudo bem. Eu posso até defender, mas eu perco um pouco a minha base, eu tenho que descer de novo. Então, meu irmão, aqui, meu irmão, vai ter uma. E o outro depois lá na frente do quadril. Tá, aí, tá dando para ver, galera? Mostra aí. Olha, show de bola. Tá. É porque eu já não estou na feira principal, estou vendo a galera fazer também. Aqui, excelente, ó, aqui, posição. Aqui, ó. Sacou? Até porque o cara, quando ele sair, ele vai querer, ou ele vai jogar para cá, ou ele vai ver que tem uma quadruzada. E outra, aqui eu também, quando eu estiver na pista, eu não posso ficar muito tempo nessa posição, já tenho que girar rápido, porque eu estou sem pegada. E eu abri o negócio, então eu vou cansar um pouco, meu pé. Por quê? Eu estou fazendo 50-50 lá. Se eu ficar aqui muito tempo com a guarda aberta e eu treino dela riba, ele vai empurrar minha perna para baixo, vai dar um pulo e passar minha guarda. Então eu não posso. Isso, essa passagem é muito boa também. Então eu não posso ficar enrolando muito aqui, eu tenho que ser ativo. Aqui o que eu falei no pezinho, ô Fone. É importante, cara. Sacou? Entrei embaixo, aí eu fecho invertida lá. Ele dá um tranco, brother. Tá? Dá um tranco. Agora. Já vamos partir daqui para outra posição. Vou curtir na invertida. Tá dando pra ver? Então, eu tentei lá, fui no pé dele. Pô, não tô conseguindo. Isso aqui, às vezes, o cara é muito forte. Ele vai, mira o dedão, se eu fazer uma posição, dois dedões lá no chão, crochete. Aí o cara é muito forte, não tá dando aqui para trazer o braço dele. O que eu vou fazer? Eu vou pegar lá na boca de calça, nunca pega por dentro. Então, faz pegada aqui, qualquer jeito mesmo. Abro a guarda. A mão dele está lá no chão, ele está fazendo base, você pode abrir a guarda, pisa lá na fila dele e agora está levantando. Está aí levantando. Bota lá para o pessoal ver. Carrinho de mão.
Faz um pouco mais para trás, Rafael, por favor. Vou botar a câmera para a gente, Pedro. Não, não, do jeito que está, do jeito que está, só que um pouco mais para trás, só. Tá bom, desculpa. Deu para ver a ideia, deu para ver a ideia, está ótimo. Posição forte para caramba. Aqui, galera, chega um pouquinho mais. Mais para trás ainda, se der. Aí, aqui tá agora aqui também. Então, aqui, eu cheguei nessa posição. Eu estou tentando pegar o pé, eu comecei a seguir desse jeito. Ele abriu a perna, ele está muito forte. O que você quer fazer? Eu vou segurar lá na calça dele, vou ter pegada mesmo. Abri a guarda. Mostra essa pegada. Oi? Mostra essa pegada para a galera. Tá dando para entender. Agora, eu abro a guarda, piso lá na fila dele e vou chutar ele, ó. Chutei, eu tenho que fazer um abdominal e levantar. Vou passar um pouquinho de força aqui. Levantei, mantenho a pegada na calça. Por quê? Toda vez que eu tento fazer esse tipo de posição, sair derrubando um adversário com as duas pegadas na calça, a reação dele vai ser que ele cai no chão e fazer levantada técnica, levantar. Então, se eu largar a pegada aqui na calça dele, ele faz a levantada técnica e fica em pé. Então, aqui, eu vou manter a pegada na calça dele. Vai lá, Croquete, tenta levantar. O Croquete tentou levantar, o que eu vou fazer aqui? Eu vou levantar o pé dele. Eu nunca deixo o pé do cara no chão quando ele tenta estar levantando. Pelo menos até estabilizar a posição. Por quê? A reação dele aqui é querer ficar em pé. Uma vez que eu levanto o pé dele, fica em pé lá, Croquete. Tenta ficar. Ele não vai conseguir. Eu vou levantando o pé dele e mantendo ele no chão. Tá? Vou fazer mais uma vez aqui. Já entra direto lá mesmo. Fiz a guarda invertida. Entrei o bíceps lá, na frente do pé dele. Aqui eu não estou conseguindo, ele está muito forte. Vou fazer pegada na calça, abrir a guarda, também tem que ser rápido. Abri a guarda, pisei na fila e chutei ele lá. Chutei, mantenho a pegada, não põe a mão no chão. Eu levanto sem pôr a mão no chão. Mantenho a pegada aqui e levantando a perna dele. Tá? Depois poderia dar a parte para leg drag, algum tipo de passagem, mas por hoje a gente vai fazer só isso. Levantei, no caso, só para mostrar isso aqui, uma coisa que eu aprendi no dia, sempre foi útil. Eu quero manter o cara no chão, ele tenta levantar, fica em pé lá. Eu levanto o pé dele, ele não consegue ficar em pé. Beleza? Aí, vamos lá ver então, vou dar um tempinho. Pessoal, para fazer, a gente vai corrigir. Falei que eu tinha escolhido o cara certo para fazer a parada. Perfeito. Irado, meu irmão. Fazer uma pergunta, Croquete. O Rafael, ele tem o controle das duas pernas juntas, não é isso? No final ali do controle. Quando você sobe com o Croquete. Mas aqui, Na boa. Imagina que uma defesa minha fazendo, tá ligado? Entendi. Aqui, eu estou segurando as duas calças dele, fazendo pegada normal, tanto na direita, é a mesma pegada que na direita. Você nunca cruza, né? Não. Pegada paralela. Isso tem, levanta, um pouco na torre. Na raça. Aham. E aqui essa pegada. Aqui eu mantenho a pegada. Por quê? Ele vai levantar e quem vê lá? O cara que está levantando, levantando a testa, ele não tem o apoio no chão. Eu levanto a testa. É importante manter a pegada do controle, né? Isso, pelo menos. Eu não gosto de. Às vezes eu gosto de fazer muito guarda. O que eu faço? Às vezes eu prefiro fazer guarda, eu sei que o cara vai levantar. Então eu raspo ele, mantenho ele os 3, 4 segundos no chão para ganhar um ponto. E deixa ele levantar para eu puxar ele para a guarda de novo. Aí já tá dando a dica, hein? Boa! Valeu, essa dupla é ótima, hein? Ô, rapaziada, o negócio é pressão. Boa, velho! Não perder a pegada. Pode perder a pegada. Vamos ver a galera fazendo aí? Aí, ó. Aí, Pedro tá certinho. Vou manchar o Bocão, cara. Quero ver o... Cadê o Bocão, cara? O Bocão. Bocão, fala com a gente, Bocão. Por favor. Meu amiguinho. E aí, Boy Croc?
Ah, vai craque. Cadê você? Cadê você, irmão? Porra. Tô cuidando do guri aqui, cara. Pô, que isso aí? Ah, Valério. Calma aí. Entendi. O Márcio. Ah, Márcio, essa galera tava fazendo pô, legal. Pessoal de Razor Queima, né? É. Vai lá. Então. Ó, galera, não pode esquecer essa perna da direita viva aí, ó. Abre o seu. Abre o seu. Põe o seu pé direito. Tá, Márcio. Isso. Entra aqui com o gancho. Pé direito, olha aqui, ó. Costas, ó. Tipo, olha aqui, gancho, ó. Vocês conseguem ver? Márcio, ó. Márcio, tá me vendo, irmão? Ó, olha aqui, ó. Tá vendo? É um ganchinho aqui. É o Valmessi que tá fazendo, eu acho. É o Juninho? É o Valmessi. É o Juninho, ó, então, Juninho. Aqui, ó. Tá vendo, Juninho? Consegue ver, irmão? Ixi, eu tô vendo. Ah, vamos passar mais. Aí tem mais. Fazer ser assim, rocha. Muito bom, galera, os detalhes aí. Muito maneiro a posição. Show de bola. É um jogo, jogo todo novo, né? Um jogo todo diferente, pô. Flavinho, me corrija se eu estiver errado. Essa posição a gente pediu pra ele passar lá na base, não foi? Entendeu? Fazer ser assim. Ih, tirou. Ah, não, ih, olha lá. Mandou só veja. Olha lá. Ai, caralho, sumiu. Aí, caminhão passando. Croquete ídolo! Porra, Manuza, que nada, meu irmão. Tô aqui só na aba do amigo aqui, ó. Eu sou o cara do Public Relations, mas o cara do jiu-jitsu aqui é ele, velho. Boa. Aí, galera, basicamente isso. Mais uma parada pra mostrar também que a gente, o Rafa tinha separado. Boa, Bocão. Bocão tá aí, Bocão tá com a gente. Aí, cadê? Pô, mano. É o dedinho, é o teu dedinho. Meu dedo tá. E assim, galera, um comentário. Eu lembro do tio Trem de faixa preta, depois da minha aula lá das crianças lá em Alain, do National Team, e o Rafael tava sempre no treino lá, né? E, pô, ele faz a posição, pô, quase todos os treinos ele vai pra essa parada, ele consegue concluir mesmo. Não é uma posição que é bonita e ele tá mostrando aí. Ele faz mesmo, né, pai? E aquilo que ele falou, sabe o que dá pra perceber também, o Pedro? É o tempo, o tempo de fazer a posição. Então, se você resolve, se você decide abrir a tua ficha ali, meu irmão, você tem 3, 4 segundos ali pra, entendeu? Pra fazer o cara se mexer ali, pra mexer o cara... De equilibrar o cara, tá ligado? Pô, ele vai muito fácil pra essa posição aí, cara. Muito simples pra ele, muito fácil mesmo. Muito bacana. Não, e é um negócio que, assim, é um jogo que, assim, pouca gente faz esse jogo aí. É, então, é um negócio legal pra caramba pra gente aprender, pra treinar, pra... Né? É um jogo novo. Eu tava com dificuldade... É um menino lobo. Até vocês explicarem ali o detalhe dos ganchos ali, eu tava com dificuldade pra pegar a segunda perna, né? Porque os meus ganchos não estavam tão vivos quanto o Croquete falou que era pra ficar aí. Aí depois que eu botei os ganchos vivos ali, e uma coisa que eu senti, quando eu puxo ela um pouco pra cima de mim, meio que pra sentar em mim, fica melhor pra eu fechar, né? Ficou melhor um pouco. Isso, lógico. Mas você é uma posição boa, Macaco, porque sua perna é comprida. Mas tem dificuldade. Se tem a perna comprida, é fácil quando tem a perna mais comprida. Você busca ela fácil. Entendeu? Tanto a esquerda do De La Riva quanto a direita ali nas costas. Eu falo a verdade, eu essa posição se eu fizer pro meu lado esquerdo aqui, eu não consigo muito não. Se eu entrar na pista e ir pro lado esquerdo. Eu não tenho essa pressão aqui com a minha perna. A direita tem que eu acho forte. Mas a esquerda aqui, no meu lado esquerdo, ela não é tão boa. Mas quando é pro lado direito, aí pro lado lá, aí eu consigo trazer bem ele aqui. E essa perna eu consigo deixar ela, porque também é legal para a galera que gosta de fazer fixe. Essa perna ela tem que ficar bem forte aqui. Porque na hora da luta, o que ele pode fazer? Ele empurra minha perna para baixo e passa lá normal, protegendo a barriga. Então eu posso ficar muito tempo aberto aqui. Eu tenho que deixar na fixe. Se eu fazer uma pegada lá, é melhor. Faço uma pegada ou entro uma lapela. Mas essa perna aqui talvez é o mais importante. É igual tipo, quando faz barra fechada, deixar a perna bem forte lá. Essa perna aqui ela tem que ser bem forte, tem que fazer força na hora do ó. Porque na hora eu vou abrir lá, eu tô sem nada aqui para fazer essa posição, só essa pegada. Se o cara tiver
bem forte. Olha isso, o jeito que ele está feito. Então, essa perna ela tem que estar bem forte. Aí tem um cara na minha base, Khaled, um árabe, Pacho Marrom, que ele usa esse movimento pra cacete, bicho. Ele já entra jogando, puxando pra guarda, já vai embocando, pra cair nesse movimento aí. E quando cai nesse movimento, complica. Da pit também, ô Bieto? É, ele puxa pra guarda, ele puxa pra guarda, vai ficando de joelho e dá nas costas pro cara. Aí ele vai e cai nesse movimento, essa guarda invertida. Chegou? Porra, primo, tem que ver. Complica, velho. Quando chega ali, complica. Ele dá nada pra esse negócio. Aquela perna esquerda dele, que ele vai botar o segundo gancho, meu irmão. Pô, aquela ali, acho que ele tem uma pancada de coisa pra fazer pra me dizer que ele dá nada. É danado, é. E ele já se emboca todo. Se emboca todo, se emborcando. Aí quando vem, ele tá nessa posição aí. Ele entra nessa posição. Viciado, fica um inferninho ali, brother. Viciado ali, ele é viciado. Tem que matar ele no início. Ele se ferra comigo porque eu mato ele no início. Não deixa ele entrar. Pô, só... não. André Cruz. Pô, Dingão, olha o Tadeuzinho, pô. Ah, deixa eu ver quem tá prestigiando aí, que depois, quem não tiver, eu vou xingar, meu irmão. Pô. Grande croquete. Sadu, Sadu, a mão famosa de Dubai. É a croloquina. A dupla cai pra lá e cai pra cá. Eu queria fazer uma propaganda aqui também do amigo Croquete. Ele tá vivendo um. Também tem um aí de Bush. Fala comigo, Bush. Tem o S. Negócio é o concreto, rapaz. Eu acho que a galera tudo do Emirado do Croquete. Essa semana o Japa. Ai, cloriquina foi foda, hein, Croque? Cloriquina foi foda. Mano, isso aí foi dentro do N do Japa, mano. Qual é a croloquina? Ei, caraca, daqui a pouco eu tô matando de outro aí, velho. Croloquina. Então, galera, basicamente isso aí. Alguma dúvida aí, galera? Rafael. Vamos tentar tirar mais alguma coisa aí, Rafael. É, claro. Nesse movimento aí, existe alguma possibilidade ali na hora que você está meio que na hora que você está meio na fit, né, que você abre para botar o outro gancho, tem algum movimento ali que você meio que vai para as costas, alguma coisa assim, tem alguma outra subida ali, né, quando você está na fit com o gancho? Tá. Boa, Lirão. Então, acho que era isso que a gente estava falando, porque eu tô tão desequilibrado ali, Vou mostrar mais uma aqui, então. Pô, vamos. Abre o baú, bicho. Abre o baú, pô. Não esconde, não, pô. Não, a internet vai estar aqui, velho. Chega mais pra trás um pouquinho, pra perto da parede. É, chega um pouquinho pra isso. Boa, Pedro. Tá bom, não. Tá perfeito. É só vocês chegarem mesmo. Tá perfeito. Mexe na câmera, não, Croquete. Tira a mão aí. A câmera tá boa, Croquete. A câmera tá boa. Pô, não. Na hora que a gente vê a aula, uma coisa, mas na hora que a gente tá fazendo. É, cara. Pô. O ângulo está outro, é bem diferente. Croquete, respira, Croquete. Respira, ó. Se acalma, respira. Tá muito acelerado. Acelerado pra caramba. Falando, mexendo na câmera. Desacelera, irmão. Respira, Croquete. Vai fazer posição, Croquete. Acelerado, hein, vai fazer posição, Croquete. Aceleradíssimo. Muito amor. Tá vendo, Pedro? Pré-treino, rapaz. Joselito sem noção. Vocês dois, hein? Com certeza ele tomou um pré-treinozinho, pô. Certo? Quatro scoop de um MR, no mínimo. Croquete. Pô, quatro scoop. Croquete, o cara deitou ali pra fazer a posição. Vai fazer a posição. Bora, Croquete. Você vai fazer a posição, Croquete. Segue o baile, irmão. Valeu, tá bom. Vamos lá. Ô, Pedro, eu não deitei, não. É porque sem óculos eu não enxergo. Não, é o Croquete que eu tô falando, cara. Ô, Pedro, tá vendo aí? Então, tá agora, bem, tá ótimo. Outra posição agora, é bem parecido no começo aqui. Eu vou estar na fit, tá vendo? Entra aquele ganchinho lá, que a gente fez aqui no começo. Entra o ganchinho dela riva aqui também, lá no quadril dele. Só que agora, em vez de pegar lá na outra calça dele, porque gira, não tinha que agarrar aqui. Aí, obrigado. Em vez de pegar lá na outra calça dele e ir para invertida,
que eu vou fazer? Eu vou trazer ele aqui, pode fazer seu corpo final. Eu vou trazer ele aqui e pegar na calça, na faixa, desculpa. Agora que não é aí, a gente não pode mais pegar por dentro da boca de calça, na regra da WEI-JJ, a regra nova. Tá? Então eu vou pegar lá na faixa. O que eu vou fazer? Peguei na faixa dele, eu vou empurrar, eu tenho que fazer um pouquinho de coisa, eu vou empurrar a perna dele mesmo. E em vez de entrar o ganchinho agora e fechar a guarda invertida, eu vou deixar o ganchinho, empurrei a perna dele lá um pouco para frente, trago o quadril dele, trago a faixa dele. Então, o meu lado direito eu vou puxar, lado esquerdo eu vou puxar, e essa perna agora eu vou recolher, fazendo um ganchinho aqui atrás da coxa dele. Fiz isso, o que eu vou fazer? Puxo ele bem e chuto as pernas. Daqui, calma aí galera, eu vou entrar o kit belt e vou atacar as costas dele, tá vendo? Vou fazer um pouquinho mais devagar lá para o pessoal ver. Então, valeu, obrigado. Então, eu estou na kit. Quer que eu rode para cá? Não, tá perfeito, ótimo. Tá perfeito. Tá ótimo, está dando para ver tudo. Ele, na boca da calça, com a mão direita. Perna direita, ganchinho lá nas costas. Perna esquerda, eu vou entrar o ganchinho dela riba lá no quadril dele. E agora eu vou buscar a faixa dele. Usa os ganchos, usa a perna lá. Tá traseira agora. Eu trago ele e peguei lá na calça. Desculpa, lá na faixa. Agora o que eu vou fazer? Agora eu vou usar o mesmo ganchinho e empurro ele um pouco pra frente. Empurrei. Agora eu tenho que empurrar bem forte aqui com a minha mão direita. Empurro essa perna direita dele e entra o ganchinho por baixo. Daqui, eu vou usar as pernas, vou chutar ele mesmo, chutar o gancho, puxo a faixa dele e controlo essa perna. Por que eu faço essas pegadas? Claro, para deixar, para trazer ele, e no caso também dele, ele vai tentar ter que fugir. Pode ir lá para frente, correndo. Eu trago ele com essa pegada aqui da faixa, com a pegada da calça. Entrei o ganchinho, chuto, entra a mão direita por cima do ombro dele aqui e vou atacar o seat belt entre as costas. Tá bom? Excelente. Mais uma vez, galera. Não praticar, não. Deu para entender bem. Deu para. Perfeito. Tá. Deu? Desculpa. Vamos ver lá. Vamos olhar para a galera aí. Ficou perfeita a explicação. Ai. Show de bola. Croquete, não pode falar nada, hein? Tem que ficar quieto. Pô, e não, croquete menino lobo. Pô, croquete menino lobo junto é pelo menos um pote de pré-treino, bro. Um pote inteiro mesmo. Aí vai. Croquete, responde uma coisa. Quantos pares de sapato você tem agora? É, 75. Ô, Daniele! Tenta! Ah, Bequinha Dani, cara, que maneiro! Cheguei. Ah, é maneiro. Ô, Daniele! Ó, tá vendo aqui? Eu tô com a pegada na calça dele, trouxe ele. Dá pra ver, galera? Eu vou tentar pegar as costas pro mesmo lado que eu tô com a pegada na... Não, dá pra ver não. Na calça, na pegada da calça. Não, dá? Desculpa. Tem que botar na principal. Não tô conseguindo ver vocês, não. Oh, desculpa, eu que vacilei aqui. Vou botar na principal, peraí. Vou botar na principal lá. Vai lá. Boa. Aí, irmão. Tá vendo? O ganchinho aqui, tô fazendo pegada com a mão direita, lá na boca da calça dele e esquerda na faixa. Então eu chutei ele mais para esse lado. Eu vou desequilibrar ele mais pro lado direito. Aí daqui fica mais fácil entrar o footbelt. Eu entrei, aí eu ataco as costas, tá? Se ele cair para esse lado, só gira aqui, vamos puxar. Eu vou entrar o footbelt para esse lado. Eu tô sem gancho, o croquete fecha o queixo, estica, faz a pegada lá na minha calça, agora ele vai fazer a fuga de quadril e defender as costas. Então, vamos tentar atacar as costas dele, vem cá, tá, fica pela favor. Aí, ó, galera. Tá vendo? Tá fazendo a pegada, entrei embaixo aqui. Bom, ó, já viu, ó. Desequilibrei ele. Eu vou tentar atacar as costas agora para esse lado aqui. Eu vou sentar essa perna e depois entra o outro. Eu sempre faço as pernas. Mas eu prefiro, eu desequilibrei ele. Eu vou entrar o footbelt desse lado aqui, já tá fácil para atacar. Ataca o pescoço dele também. Ele já tá mais desequilibrado. Ficou bem colado nele também. Beleza? Opa. Valeu. Galera, eu acho que o importante é que esse giro aqui. Entrei, puxei ele lá suas pernas, fiz a pegada na calça.
empurrei ele aqui, que tem que fazer mais, um pouco mais de força mesmo, para levantar essa perna dele. Eu levantei, aí meu ganchinho entra por baixo. Agora eu chuto ele lá, já vou manter as costas. Aí vamos ver o pessoal. Tá de boas costas, né? Sim. Boa, Wolf Boy, boa, Wolf Boy. Wolf Boy. Não, Pedro também, esse cara, esse pra Inácio também. Tá fazendo direitinho aí, ó. Aê, chutou. Aí, ó, é. Boa. Certinho. Certinho, cara. É, tu só não cai pro outro lado, né? Eu acho que é melhor cair pro outro lado. É, exatamente. Olhão, pô. Olhão, beleza. Olhão, no lado. Olhão, olhão aí. Grande Rafa. Ah, o amigo lá de... É, lá de rádio. Qual é, cloroquina foi forte. Qual é, Cláudia? Foi mal, perdão. Boa, galera. Parabéns. Pô, irado. Irado, Rafa. Pronto. Vaca! Vaquejada. Belas alianças, hein? Aí, galera. Boa, só lembrar aí a época de degute. Fala aí. É, vou mandar um abraço aí pra galera do CTC. A gente trabalhou junto, eu com o Cash. 4 anos juntos. Era o time líder só do Serafim, o Bocão, o Vaca. Vaca, meu irmão. O Marcos Túlio. O Bruno Marcolino. Pô, Bruno Marcolino. Certo. O Gabriel Galado. Gabriel Galado. Pô, meu irmão. Caralho. O tempo foi embora. Pô. Deixou a gente aí. Pô, o Caveira, né? O Caveira, pô. Paraíba. Paraíba. Paraíba, meu irmão. Cadê o Paraíba? Tá aí o Paraíba? Tem o Paraíba aí também, do site Jiu-Jitsu Tchero. É, meu irmão. Xandinho, Flecha. É isso aí. Não, é, essa, aí galera do... essa galera era de Sela Rama, né? Ah, Sela Rama, é. Eu não sei se você lembra, Pedro. Peçanha, pô. Então, Peçanha era foi líder. Com a gente também. Ficou com a gente lá no Peçanha, ele ficou até ali embora. Ele era do CPC1. É. Eu me lembro que eu fui para assinar a transferência para a Charja, cara. Eu tinha dado uma zica lá e você falou, pô, não vai dar mais para tu ir, croquete e tal. Aí você recebeu a ligação do CPC1 e 2 abrindo, cara. Quer ir pra Lainha? Eu falei, porra. Saiu de mim, ó. Vamos ver o pessoal fazendo. É, galera. Alguém tem dúvida aí, galera? Aproveita aí o Rafa, cara. Pelo amor de Deus. Manhã. Aí, Croquete, você parou com aquela mania de mandar mensagem assim, né? Ah, cada mensagem, cada vez que eu vou para o Croquete mensagem, são 18 mensagens. Ele manda uma. Pedro? Não, oi. Cada tá por aí? Uma mensagem. Você tá aí? Ele manda parcelado, Pedro. Ele manda parcelado, cara. 18 mensagens. Só se pode. É verdade, Pedro. É verdade. Você coloca uma letra aí, ele te manda uma carta. Ele enche o buffer. Não, é assim. Qual é? 10 minutos, beleza? Tá podendo falar? Quando puder, me dá um toque. Eu espero os áudios dele virar filme, que são muito compridos. É longa-metragem. É isso aí, galera. É isso aí, 1 da tarde. Pô, rendeu, hein? Muito bom, rendeu que eu fiz mais uma pergunta ali, eu tirei mais uma aí, né? Não. A gente fez questão de responder, o amigo fez questão. Fez questão. Obrigado, Rafael, Croquete, muito obrigado. Aí, aí, aí. Essa hora agora, essa hora de meio-dia, é a hora do garimpo, meu irmão. É a hora do garimpo. Aí, Pedro, querendo esconder o jogo, mestre. Todo mundo querendo garimpar alguma coisa. Faltou o Croquete ensinar a tática dele de chegar e fingir que tá machucado. Vai lá, um triângulo no começo do treino. Ô Croquete, a galera aqui no bate-papo pediu pra você mostrar algum segredo aí. Falou que você tá escondendo o jogo também. Pô, nada, hoje é o Rafa, hoje é o Rafa, hoje eu pedi pro Rafa. Ah, cara, é o triângulo dos que não foram, né, meu irmão? É o dos acreditados, né, meu irmão? Também só cai uma vez, quem cai uma vez não cai mais. Mostra aí, mostra então, pô. Conta o baú, Croquete. Mostra, só quer Croquete. Bater na gente, né, Croquete? Mostra a posição, nada. Mostra o triângulo, pô. Não, então, galera, na verdade, o que eu gosto de fazer, assim, acho que até pro meu biotipo, né, meu irmão? Sou um cara que eu tenho 65 quilos hoje, né, meu irmão? 60, o máximo.
E eu tenho um pouco de facilidade para fazer o joguinho da. Esse joguinho aqui da lá, tá ligado? Então, então, galera, eu assim, eu me sinto muito. Chega para trás. Aí. Bom, perfeito. Fico confortável aqui, mas assim, ativando a minha canela, sempre aqui na altura do quadril dele, mesmo que ele levante, eu faço eu jogo muita pressão aqui nessa canela e na outra, para justamente eu fazer o giro. Então aqui, ó, eu subo com o triângulo, ou então eu subo com uma placa, tá ligado? Mas o que eu acho que é mais interessante assim do meu biotipo, o que eu faço, galera, é sempre isso aqui, ó, irmão. Eu não me importo, e tem muita gente que fica aqui, ah, mas pô, você pede, eu fico à vontade. Às vezes até o cara, se ele quiser marcar minha pegada, sobe errado. O cara se sobe também, meu quadril fica alto. Eu não faço. Eu boto um pouco de força no meu quadril, você tá ligado? Então, mesmo que eu tô aqui, se eu tô indo pro giro, ele subir para defender, ó, o meu quadril vai lá em alto. Entendeu? Vou para arrastar, tá boa? Toco pelo lado, tá boa? Então, esse é um pouco da minha. Assim, da minha genética, ela me possibilita, né? E aquela coisa daqui, né, irmão? O quadril, ó, os caras, quando. Eu vejo assim a galera, a gente fazendo Spider Guard e tal. O nego faz aqui e tal. Mas, mano, eu subo muito meu quadril, tá ligado? Eu faço muita essa isometria de. Ó. E deixar o cara sair mesmo, ó. Eu acredito nessa. Nesse pé aqui, tá ligado? Mas tem um negócio interessante que você tá fazendo aí, Croquete. Que é assim, tem gente que joga ali de lado. Você tá com as costas bem no chão. E isso tá fazendo. Tem isso também. Tá legal isso. Mas ao mesmo tempo, Pedro, que eu fico aqui, ó, fico de frente com o cara, sacou? Se ele girar pro outro lado, se ele for passar pro outro lado, eu tenho toda uma valência a meu favor, tá ligado? Agora, se ele por isso subir, ó, meu quadril ele faz uma sanfona, eu abro bonito. Não, mas aqui, o que eu tô achando interessante, se você tá fazendo, que tá parecendo que tá fácil, você não tá virando de lado, porque muita gente que faz laço vira de lado. Você tá bem com as costas no chão, ó. Não, é porque eu acho que é mais por causa do meu quadril, Pedrão. Isso mesmo. É um detalhezinho que às vezes me ajuda até se eu não me sentir à vontade. Se eu tiver que desfazer, meu quadril tá sempre vivo, ó. Eu faço, fico pro alto, chuto para baixo, ó. Já ele perdeu a pressão dele. Então deixa o pessoal dar o triângulo ali, Croquete. Faz mais uma vez só o triângulo. Então, aqui é o do giro? Não, o giro aqui, Pedro, é o que você falou. Eu fico à vontade aqui. Até porque se eu perder isso aqui, ó, eu não consigo. Triângulo. Ah, eu já fiz o triângulo. Então, olha aqui, ó. Pelo amor de Deus, irmão. Triângulo. Então, galera. Você coloca baixo. Aqui, galera, ó. Mesmo que ele venha querer me abraçar, meu irmão, eu fico. Eu jogo aqui uma sanfona no cara. Então, ó, eu jogo por cima, ó. Meu quadril lá em cima. Pô. Pô, tá bonito esse triângulo pra caramba aí, Croquete. Tá bonito mesmo, cara. Tá. É a única coisa que eu sei fazer também, não. Porra, Pedrão. Tá bonito mesmo. Tá. Geral feliz. Eu trago mais. Vou meter aqui pro meu ombro, tá bom? Tá tudo ativo, ó. Minha perna aqui continua. Minha perna continua botando ele. Vou girar aqui. Vamos dar o giro. A perna dele está aqui no quadril. Quando eu faço esse giro, ó, eu continuo com os meus ganchos todos ativos, cara. Em todo momento. Sacou? Ó, eu giro aqui, ó. Tô abrindo, tô chutando, ó. Pô. E é isso. Beleza de triângulo mesmo, cara. Muito bom, Croquete. Tá vendo aí? Aê, moleque, conseguiu, hein? Conseguiu o triângulo. Boa, Croquete. Croquete,
Cadê o Vinicius pra dizer, né? Mostra ela agora na velocidade que tu faz no rola. Do jeito que tu faz no rola na velocidade. Mostra aí, por favor. É um tiro, meu irmão. Então, eu fico aqui, ó. Eu fico aqui, pá. Ele já rola. Pum. É um pei. É isso. Muito bom aí, tá vendo? Não mostrar nada e pegar mais um pedra aí. Tem que logo pegar o pé do croquete, que já fica logo... Porra, esse jogo de hoje em dia, meu irmão. Vagabundo tá no meu pé direto. Ô, Pedrão, é isso, né? Muito bom. Olha o pessoal fazendo aí, pô. Ah, tem. Vamos ver o Pedro. Que maneiro. Aqui, ó, tem o Pedro Pirante. Calma aí, vou ter tiro. Jorge Henrique tá fazendo ali também agora, ó. Quem tá fazendo mais? Aqui, ó. Ô, André? Gira um pouquinho mais pra cá. Pra tentar ver você fazendo, meu cara, por favor. Tá fazendo, mas não tá te vendo fazer. Eu não tava te vendo fazer, irmão. Tá fora do ano. Isso. Pedro também, vai lá. É isso aí. Ó, que nem eu que falo, olha só, é automático, você vira de lado. Eu já sou um cara que eu... Chapa minhas costas no chão, cara. É o que o Pedro falou, né? É o que o Pedro falou. Sim, o André, isso aí. É. Boa, legal. Agora procura tentar deixar sempre o teu quadril, teu quadril alto, sanfona. Às vezes até porque, ó, deixa eu te falar uma parada que eu também gosto de fazer. Eu tô aqui, às vezes o cara vai dominando minha calça e ele vai levantar, até pra passar minha guarda. Tipo assim, eu tento, ó, o tempo todo, ó, meu quadril, ele fica uma ponte. Ele fica uma ponte, brother. Sacou? O tempo todo, ó. Ó. O tempo todo eu tô aqui, ó. Eu tô passando, ó. Primeiro que ele vai vir pra mexer, ó. Eu tô chutando ele, eu tô tirando o equilíbrio dele. Na verdade, parece, assim, dá pra dar uma amassada nas pernas ali, mas quando você ativa a canela e o gancho, brother, porra, eu que tenho as pernas grandonas, Essa aí que caiu no omoplata e a outra que tu raspou pra trás, bem maneira também, cara. Bem maneira. Eu gosto. Agora é aqui a coisa do quadril. Agora, uma coisa muito interessante aí, né? Uma galera... Como é que foi legal e importante você ter mostrado aí? Teve várias aulas de guarda-laço e ninguém mostrou esse giro por dentro, tá entendendo? Que é uma especialidade... Então, vou te falar, meu irmão, vamos começar aqui agora. Então, é, mais um, então. Olha só. É sério, meu irmão. Gosto muito. Abre o baú, irmão. Então, olha só, é o que eu falo, meu irmão. Pra mim, assim, ao meu ver, o meu jogo tá todo no meu ombro, cara, também. Sacou? Porque eu tô aqui, mas, ó, olha a minha canela chutando ele aqui. Não sentir a vontade, eu vou, Ou seja, eu tento expor ele toda hora. Sacou? Então, ó. Chega pra perto da parede. Desce mais pra perto da parede. Aí. Melhor? Bem melhor. Olha aqui, Pedro. Olha aqui, Damasceno. Olha aqui. Ó. Eu não faço só esse movimento de vinho aqui, simplesmente em cima do ombro. Tá ligado? Isso é que eu percebo. Tá o tempo todo ativo, cara. Ó. Eu fico forte no ombro. Ó. Não consigo colar. Ele vai querer colar, ó. Bem legal, Croquete. Bem legal mesmo. É um pouco do... Acho que dá do ombro, tá ligado? Ele faz uma ponte. Ele tá sempre movimentando assim, quase uma ponte. Porque eu não consigo colar nele. É uma coisa. Os caras que a gente... A galera tá fazendo aqui um pouco de... Tá fazendo aqui. Mó galera hoje gosta de jogar. Vai levantar e passar, ó. Ele já vai levantar e vai passar, né? Meu irmão, já vou ativando. Só que eu já vou ativando com o mesmo... Olha o lance do gancho, ó. Pô, ele deve ser de novo. O menino, ele vai subir, ele vai querer passar, ó. É o tempo, ó. Olha aqui, ó. Ó. Eu gosto de fazer ela também. Posso fazer mais uma vez? Aqui, ó. Aqui, ó. Ele vai subir. Da mesma forma que ele sobe, ó. Eu tento ficar o mais... Ó, a minha canela está chutando lá embaixo, ó. Entendeu? Com uma placa.
Faz a raspadinha que tu fez para trás, Croquete, da laço. Isso aí, isso aí, isso aí, pô. Essa aí que eu tô esperando ele reprisar, pô. Não, dá laço, dá laço, Croquete, me rola não, Croquete, dá laço. Não é essa, não. Essa aqui, ó. Não. Croquete, dá laço, dá laço. Dá laço, Croquete. Aguarda laço, que você foi meio que no monoplaço e voltou para trás. Ah, tá, dá laço aqui, ó. Dá laço, ó. A gente, é o que eu falo, não faço nem muita pegada, galera. Porque, de repente, não é muito bom também. Não sei se é mais ou menos um vício, mas eu não tenho o ato de ficar aqui. Eu faço só, ó. Aí eu vou subindo, ó. Não. É a raspada para trás que você fez. Quando ele defendeu... É a raspada para trás. Pelo amor de Deus, irmão. Raspadinha para trás tu fez logo no começo. Terceira tentativa, vai. Ele tá lembrando. A Spider! Não. Deixa eu falar. Back through aí, Croquete. Back through. Ô, Pedro, pega o vídeo que tu tá gravando aí e mostra pra ele. Ninguém quer ver o Croc Lock, não. Tem uma hora que você atacou a homoplata, Clóvis, presta atenção, você foi para trás, você deu back roll, para trás agora. Pronto, vamos lá. É isso aí, só chega nessa posição aqui. Aqui, ó, eu venho aqui, pum, o cara levanta essa perna aqui, eu vou pegar todo, eu vou para cá desse lado. Aê! Caraca, mano. Vou mostrar de novo. Agora foi, hein? Agora ô, Marquinhos, o menino Tony, lobo vai fazer a postura e tu roda pra trás, Marquinhos. É na verdade, Jorge, o que acontece aqui? Eu tenho um time ali, tá ligado? Ó, você imagina que eu tô aqui, ó, pum. Cheguei aqui, ele vai subir, ó. Eu paro aqui mesmo, ó. Isso mesmo. Perfeito, boa. Até que fim. Um pulso pra trás. Boa, ídolo! Finalmente, meu ídolo, meu ídolo! Vanusa já tava nervoso, Croquete. Aí, Vanusa. Vanusa, depois falou back row, ele entendeu, Vanusa. Falou back row, ele entendeu, ó. Tá vendo? Croquete é monstro, mano. Repete ela aí mais uma vez aí, por favor, Manilo. Enrustido. Croquete, repete mais uma vez aí, por favor, Manilo. Ah, mano, esse é Robinho favelado, safado, mano. Repete aí, mano, por favor. Já esqueceu, gente. O que acontece? A gente ele passa. A gente faz a posição que é uma sua. Só tô levando a mão aqui atrás. Tá vendo? Você vai pegar aqui, ó. Você vira agora. Vem aqui, ó. O que acontece, ó? Eu venho pra cá, aqui tudo dentro dele, ó. Volta de novo. Aqui, ó. Minha perna tá aqui, ele ficou de repente, o cara vai achar que eu vou botar o triângulo e vou quatro, ó. Eu volto, ó. Estou nessa mão aqui, ó. Eu trago pra dentro e vou por cima do lado dele, ó. Perfeito, Croquete. Que maneira. Show de bola, monstro. Tirou onda, tirou obrigado, onda. Obrigado, Croque. Muito obrigado, Manel. Muito bom. Muito bom, muito bom. Pô, já dei, já deu já. Já foi. Pô, aula muito maneira. O Croquete queria esconder o jogo, mas, pô, acabou soltando. Muito maneira a aula, pessoal. É isso mesmo, cara. E, pô, o Croquete também só soltou o jogo. Pô, tem gente que conhece o jogo dele aí, pediu, lembrou da posição que ele faz. Mesma coisa com o menino Lobo. A gente tá fazendo todo mundo junto isso, cara. É, isso aí. Um ficar ajudando o outro aí, cara. Trabalhar junto. Maneiro. É a Priscila aí que botou o pilho no Croquete. Pô, a Priscila é fogo, meu irmão. Ela reclama, mas a menina... Ela é detentora da guarda de Rami. Sabe como é que é a guarda de Rami? Meu irmão, ela joga a minha guarda assim, ó. Daqui a pouco ela começa a tremer, mano. Meu irmão. Qual foi? Tá transerrando, parceira? Pô, Croquete, tá de sacanagem, né? Guarda derrama. Ei, Croquete. Pô, falei... Não, cara, é mó barato. E ela tava ali, meu irmão. Ela vem aqui. Pá. Manta e confere, né, Priscila? Manta e confere. Tem, não, pô. Quarentena. Não, se liga aqui, ela fecha aqui, né, pá? Ela estica, né? Daqui a pouco ela começa a ter uma tremedeira, parceiro. Ih, Maria, tá dando ruim.
Ei, Croquete, agora ensina aí como é que faz o migué de dizer que tá cheio de dor, vai soltinho e vem sinistro. Brrr, não é, é isso aí, aula de persuasão. Pois é, velho. Só o migué. Falou, tem que ir na mente do cara. Ah, é que tô assim, porra. Aí, já vou assim, ó. Pri, ele fala da coluna dele, Pri. Fica a coluna ruim. É, a coluna, o joelho. É assim mesmo. A coluna, o joelho, o servidor tá fraco. Tá fraco. Não, beleza, ajoelhou. Dá aquela pá. Aí você faz aqui, né? A mão ainda vem aqui, ó. Pá! Marca pra ver. Mostrou mais uma, né, cara? Paga pra ver. Paga pra ver, né, não? Não. Ô, Bieta, ô, Messão, deixa eu falar uma coisa. Pô, meu irmão. Você era Messi Bieta, meu irmão. Esse cara é felizão, mano. Paga. Paga pra ver. Paga pra ver. Vai, cacete, quem? Você é o Messi Bieta. Meu irmão, precisa estar o Baldinho. É no baldinho, vai no baldinho. Tiriri, tiriri, tiriri. Vai, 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 vai. Caramba. Muito bom aí, muito bom hoje. Muito bom, galera. Final de noite pro. Pô, aí, Croquetson. Você é ídolo mesmo, cara. Excelente, Marquinhos. Muito aí. Menino Lobo, Marquinhos. A dupla dinâmica. Saudade. Excelentes posições. Obrigado, hein? Jesus, eu sei que o Croquete ia falar das costas. Valeu. E o Croquete lançou a guarda nova. Hein? Um Croquete é sempre final de World Pro. É. Boa. Te amo, Croque. Te amo, Croque. Valeu, galera. Pedro sempre manda pra mim, Croquete. Vai treinar, cara. Vai treinar. Eu falei, Pedro, eu treino todo dia, Pedro. Eu treino todo dia, cara. Eu apoio todo dia, brother. Só quando eu vou lá, que você não treina. Pô, que isso? Você foi uma vez ou duas? Hã? Ó, treinar, eu fui umas quatro. Não, eu treino todo dia. Eu treino, Pedrão, todo dia. Beleza. Ele até um bom. Valeu, Croque. Valeu, Croque. Valeu, galera. Obrigadão, tá? Obrigado mesmo aí, galera. Parabéns, Croquete. Parabéns, Rafael. Valeu. Além do lance da gente dividir. Valeu, Rafa. Parabéns, valeu, pessoal. Parabéns, parabéns, menino. Parabéns, menino. Parabéns, menino. Divertiu pra caramba. Então, aí, galera. Alô. Obrigado aí pela presença de todo mundo. Espero que vocês tenham gostado. Quero mandar um abraço pro nosso team leader, Flávio Pintinho, né? Convidou o Pedro também, convidou a gente aí. Muito obrigado. Agradecer também, galera, aí o Palmas do Esporte aí, tu, claro. Tá segurando a onda da gente aí, meu irmão. É, a gente que tá aí, meu irmão, no dia a dia, a gente conhece outras pessoas aí no país, a gente vê que a situação tá cada vez mais difícil e, meu irmão, acho que eu nunca assim, me senti tão instável no trabalho na minha vida, sacou, velho? Então, tipo, só tenho a agradecer, cara, por isso que eu tô sempre dando o meu melhor, meu irmão. Exatamente. E quem me conhece sabe, eu gosto do que eu faço, sou comprometido pra caramba com essa parada, meu irmão. Então, é o mínimo que eu posso fazer pra retribuir isso aí, Pedro. Tintinho também, pô. Vambora, é isso mesmo, tá certo, cara. E equipe de trabalho também, maneira pra caraca, meu irmão. A galera lá, o Tibo, o Rodney, o Cícero, pô. Colômbia, tá aqui hoje. Cadê o tá aqui hoje, mano? Então, isso aí, galera. Muito obrigado, galera. Obrigado. Valeu, rapaziada. Obrigado. Forte. Obrigado.